Partiu ganhar muito XP em segundos e passar vários níveis rápido. Então já deixa o like aqui e se inscreva no canal para sempre estar por dentro das melhores dicas de XP. Desde o lobby normal do jogo, coloque este exato mesmo código e inicia uma partida privada. Não precisa escrever ou ver que ele aparece sozinho. E meu bom, se os vídeos do canal te ajudam, coloque o código na One na loja de itens para retribuir. Assim que o jogo começar, vá no exato mesmo local que eu. Já que tem que fazer um emote em cima da mochila jato para desbloquear um botão secreto. Eu estou usando outra conta aqui porque a minha principal já atingiu o limite de XP diário do Criativo com os outros dois vídeos que já trouxe aqui no canal. Enfim, vale naquele outro canto, no mesmo que vou aqui no vídeo. e Use de referência a cabine de vestiário, pois encontrará um pixel que haverá um botão secreto. Quando você interagir com ele, começará a ganhar muito XP mesmo.